Então, eu vou falar do professor Marcelo Coelho, que me deu aula de geografia no terceiro ano só. Ele foi muito importante para mim porque ele me ajudou a passar no vestibular, né, principalmente. Mas ele tinha umas aulas muito legais, assim, principalmente sobre vida, sobre conceitos, né, ideias, enfim, ideais. Acho que é algo que eu carrego comigo até hoje. Lamento ter tido só um ano de aula com ele, gostaria de ter tido o ensino médio inteiro. Mas, enfim, é isso. Ele foi realmente importante para mim, para minha formação hoje, até para eu estar aqui na comunicação.